Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, gente linda. Então, hoje domingo, né? Eu vim trazer uma dica para você de um espaguete saudável, delicioso, maravilhoso, né? Que olha, gente, eu creio que o mundo inteiro gosta, tá? Desse espaguete saudável, né? Que eu vou dar a dica para vocês aí. Ó, é o espaguete de cenoura com abobrinha. Gente, é tudo de bom. Vocês vão ver, tá? Vocês vão me acompanhar aí, tá? Passo a passo para fazer esse espaguete. Então, gente linda, para fazer esse espaguete, eu preciso, né, de um ralador, desse daqui, olha, né? Eu vou precisar de azeite extra virgem, né? E vou precisar de alho, né? O alho saudável também, tá, gente? Aqui já tá amassadinho com sal, tá bom, gente linda? Olha, tudo saudável. E salsinha, né? Fica a gosto. Você pode colocar, como é que se diz? Você pode colocar o temperinho que você quiser aí, tá bom, gente linda? Eu vou colocar a salsinha, pode colocar cebolinha, né? Pode colocar azeitonas, pode colocar ervilhas, né? E fica a teu critério, tá, gente? Como eu quero ele bem saudável mesmo, eu vou colocar a salsinha que eu colhi da minha horta agora, tá bom, gente linda? Então, tudo saudável, tudo maravilhoso. E para acompanhar esse espaguete, aqui já tá, ó, um peitinho de frango já temperado com alho e sal, tá, gente? Tudo saudável, tá? Tudo integral. Tudo saudável, tá, gente? Tudo natural. Aqui esse peitinho de frango já tá temperado com alho e sal, tá bom, gente linda? Então vamos lá para não perdermos tempo, né? Pro vídeo não ficar longo. Então a gente vai fazer o seguinte, gente linda, ó, vou usar essa parte aqui, ó, do meu ralador, ó. Você vai pegar, olha, ai, gente linda, é assim. Você vai pegar, ó, assim, ó, de comprido, tá, gente? Para o espaguete ficar bem longo, que eu gosto de espaguete longo. Tá vendo? Olha, tá? Não é complicado. Olha, vai ficar um espaguete delicioso. Ele tem que ficar longo, tá, gente? Olha. Então, eu vou aqui mostrar para vocês só um pouquinho, tá? Ó, vou mostrar um pouquinho. Já mostrei da abobrinha, olha só como é que ele fica. E vou mostrar agora da cenoura. Vocês vão pegar aqui, ó, bem no comecinho, ó, bem no comecinho para ele ficar longo, tá, gente? Ó, o espaguete fica bem comprido para você poder enrolar ele no garfo, tá? Na hora de comer. Olha, gente, que delícia que vai ficar esse espaguete. E eu vou voltar com você daqui a pouco já ali no fogão para a gente fazer ele junto, tá bom, gente linda? Vou voltar com vocês daqui a pouquinho. Olha só como é que fica, olha. Vendo? Já volto com vocês.
gente saborear esse espaguete de abobrinha com cenoura, que é maravilhoso, é divino, muito saudável, né? E para acompanhar esse filezinho, né? Esse filezinho de peito de frango grelhado. Nossa, gente, tudo de bom. E mais, né? Já que é tudo saudável, é um almoço saudável, então vai aqui a água, né? Para poder acompanhar esse almoço aí delicioso. Tchim-tchim, né? Com a água. Já que é tudo saudável, né? Vamos de aguinha. Então vamos lá saborear esse macarrão, né? Esse espaguete de cenourinha, né? Com abobrinha. Vamos lá? Olha, gente, como ficou esse aqui, ó. Olha, gente, que delícia. Olha, né? Maravilhoso, né? Esse espaguete. Pra quem gosta, né? Muito bom. Olha, gente, que maravilha. Que maravilha. Vamos agora, né? Colocar esse peitinho de frango grelhado, gente, pra acompanhar esse nosso espaguete. Que delícia. Olha só, gente, o meu prato como ficou. Né? Ó. Que delícia. Vamos saborear? Vamos ver como ficou esse espaguete. Olha só, ó, ó, ó. Olha, olha que delícia. Né? Olha. Olha, gente. Nossa. Ficou até comprido demais, tá? Que delícia! Quem gosta de comida saudável, né? Quem gosta de se alimentar aí saudável, gente, é uma boa dica aí pra vocês. Divino, perfeito. Consegui enrolar ele agora. Viu? Não dá vontade de parar. Muito gostoso, muito saboroso. Gente, fica aí a dica aí pra vocês, tá? Pra fazer esse delicioso espaguete de cenoura com abobrinha. Vocês fazem ele do jeitinho que eu dei a dica ali pra vocês verem que sabor, que delícia que fica esse espaguete. Com o peitinho de frango grelhado, gente. Olha, é tudo de bom. É uma comida saudável que você pode comer ela sem susto.
Tintim, até o próximo vídeo, tá? Se você ainda não é inscrito, se inscreva, deixa o seu joinha e comente aí se você gostou aí desse saboroso espaguete, tá? Delicioso e saudável, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. E eu vou continuar aqui, né? Saboreando aqui o meu espaguete. Valeu, gente linda!